Gul'dan! Contra... Hexar! Que a caçada comece! Sua alma será minha! Você é o meu mestre? Precisamos purificar a nascente do sul. É assim? Os portões estão abertos. Você ouve o chamado dele? Ouvi na sua cara. Não! Sinta minha dor! Atenção!
estou soltando os cachorros. Ele se ergue! Vem jogar!